todo mundo já sabe, já foi, então por isso que eu vou falar. Porque já era, já foi mesmo. Que o Michael pegou a Valentina, todo mundo já sabe. Aliás, quem o Michael não pegou, né? Hashtag. Hashtag vagabundo. Não, o cara é meu amigão. O cara é gente boa. Pra cacete. Pra cacete. O que mais pra falar? Nossa, eu ia falar, aliás, ele é o único gente boa daquele elenco. Não, não é o único gente boa. Mas é. Fala igual o Big Brother. Assim, a pessoa que eu mais tenho afinidade do elenco de Soy Luna é o Michael. Entendeu? Que eu falo mais rápido e tudo mais. Inclusive, tem que falar com ele hoje, mano, pra armar essa live. Semana que vem ele vai me matar. Vamos ver se consigo fazer. Outra coisa. Ah, da Karol, todo mundo já sabe, né? Não precisa ficar falando aqui porque tá exposto em toda a internet. Você coloca YouTube, se escreve o nome dela, aparece toda a briga com o elenco. É aquilo lá que vocês sabem mesmo. Mas eu vou falar uma coisa que ninguém. Que, não que ninguém sabe, mas. 5 minutos de áudio, toma. Vou falar. Isso. Existia muita comparação de toda a produção com. Porque a mesma produção que gravou a Soy Luna foi a mesma que gravou Violeta, né? Mesma produção, mesmo figurinista, mesmo tudo. Então, assim, tinha muita comparação o tempo inteiro com a gente. Como se nós fôssemos os anjos alados e eles os demônios. E não é, a gente também era da pá virada, fizemos coisas erradas. Mas é tipo morto. Quando morto morre, ele vira santo. Então foi o que aconteceu com a gente. Violeta acabou e então, nossa, eles eram os mais lindos. Mentira. Entendeu? Então, assim, tinha muita comparação. E também muita inveja das outras meninas com relação a ela, que é super normal. Inclusive aconteceu em Violeta também. Agora todo mundo é amigo da Martina, né? Mas eu é que sei. Tá bom. Tem inveja normal, ainda mais que a molecada é mais nova, entendeu? E tal. Então o que aconteceu? Ela sofria muito bullying. O que não justifica, mas assim, ela sofria muito. Putz, vou falar uma coisa aqui agora. Que se dane também. Não tô nem aí pra esse moleque, vou falar. Ela sofria muito bullying. E depois, teve um certo protagonista, que não era o Michael, então você já sabe quem foi, que começou a brincar com os sentimentos da menina. Pô, a menina era pequena, cara, tinha, entendeu? E aí deu a merda que deu. Então a maneira que ela encontrou de se defender junto com a mãe dela foi se afastar do elenco. Se tá certo, se não tá certo, eu não sei. Mas assim, depois que eu fiquei sabendo disso, eu consegui entender muito melhor outras coisas. Aí sim, ela. Então, assim, é aquela famosa história da Malévola, né? O mal tem um início. Então, assim, aí ela se afastou do elenco mesmo, começou a ser filha da mãe, né? Se escutem aí um palavrão nesse filha da mãe. E o caramba, isso foi, resumidamente, foi o que aconteceu. A merda é que assim, ela não conseguiu diferenciar elenco da produção. Então ela acabou se tornando diabo pra todo mundo. E todo mundo odeia essa menina até hoje. Coreógrafos, produtores, não teve uma pessoa que me fala bem dessa menina até hoje. Mas a culpa era do elenco. Hashtag pronto, falei.